Bom, eu vou começar aqui essas folhas mais claras. Vou usar aqui o verde oliva. Olha, verde oliva. Vou passar aqui nas partes mais escuras das folhinhas. E agora eu vou usar também o verde pistache. Ó, com o sujo do pincel, virado pro lado do verde oliva e trazendo pra fora. Agora o sujo pra fora, trazendo pra dentro. Agora com o verde oliva também. Aqui essa parte mais escura. E aqui também levando pra beira da folha, verde oliva. E aqui embaixo. Agora eu pego o verde pistache virado pra cima. E vou puxando pra baixo. E aqui pra fora, trazendo pra dentro. Aqui o verde oliva virado pra baixo e subindo pra cima. Aqui com o sujo do pincel do lado de fora, trazendo pra dentro. Agora o verde pistache de um lado. E coloco ele pra cima, trazendo pra baixo. E aqui de fora da folha, trazendo pra dentro. Agora eu vou pegar um pouco do sépia outono pra dar uma sombra nessas folhas. Ó, pego o sujo do pincel de um lado, aqui eu coloco pra baixo. Às vezes vocês podem fazer de uma folha por vez. Mas aqui eu quero adiantar um pouco mais, pra não demorar muito mais do que os outros vídeos. Agora aqui o sujo virado pra essa folha que tá por cima. Continuando fazendo a sombra com o sépia outono. E agora o sujo do pincel virado pra baixo. E trazendo pra cima. Agora o sujo do pincel pra baixo. E subindo pra cima.
Agora eu vou dar um pouquinho mais de profundidade aqui com a cor preto. Ó, o sujo do pincel virado para baixo, para dar profundidade na sombra. O sujo do pincel virado pro lado da folha que tá por cima. Porque essa folha tá por baixo dessa, né? Ela tem que ter sombra. Um pouco de preto aqui também. Aqui o sujo do pincel pra baixo com o preto. Agora eu dou uma lavada no meu pincel. E vou usar a cor Vanilla. Para dar uma claridade nessas folhas. Olha o sujo do pincel só de um lado. Eu coloco pra cá. E puxo um pouco pros lados. Aqui um pouquinho com o sujo do pincel pro lado de fora, puxando pra dentro. Aqui também. Aqui eu pego um pouquinho essa ponta aqui. E puxo um pouquinho. Aqui o sujo do pincel pra cima. Dou uma puxadinha pra baixo. Sujo o pincel pra cima. Agora aqui o sujo virado pra cima. E puxando pros lados. Ó, o sujo do pincel pra cima, trazendo pra dentro. Agora eu dou um pouquinho mais uma iluminadinha com branco. Ainda tô com o meu pincel sujo, só limpei ele. Aí, fazendo o mesmo processo que eu fiz com a cor Vanilla, eu faço com a cor branco. Bom, agora eu vou fazer essas folhinhas pequenas.
Aqui tem uma folhinha, não sei se tá dando pra vocês verem, mas aqui eu consigo ver ela, né? Eu sombreei por cima. Aí agora eu vou fazer ela. E a outra aqui também. O sujo do pincel virado pra esse lado e puxo pra cá. Agora aqui o sujo do pincel pra baixo, puxando pra fora. Aqui o sujo do pincel de baixo, trazendo pra dentro. Agora eu vou usar um pouco de sépia outono pra dar uma sombra aqui e separar as folhas. Aqui o sujo do pincel sempre de um lado, com o sépia outono. Vou pegar sujo pra baixo, puxando pra cima. E agora o sujo do pincel aqui pra baixo, puxando pra cima também. E agora de baixo, trazendo pra dentro. E aqui eu vou dar uma escurecida aqui também de baixo, trazendo pra dentro. E agora aqui um pouco de preto. Um pouquinho aqui também. Aqui eu levando um pouquinho pra cima, espanando bem. O preto sujo pra baixo, do mesmo jeito que foi feito com o sépia outono, eu faço com o preto. Bom, agora eu lavo o meu pincel. E vou usar diretamente a cor vanilla. Não vou usar o verde pistache. Bom, eu vou começar por essa folha que tá por baixo. E agora aqui eu pego o sujo pra fora, trazendo pra dentro. Aqui o sujo do pincel virado pra cima e puxando pra baixo. Agora pra cima, puxando pra baixo. Agora aqui o sujo do pincel pra cima e puxando pra baixo. Pra cima, trazendo pra dentro. Bom, agora uma mistureira de cor aqui. Eu vou usar aqui uma cor. Olha, eu não sei falar inglês, mas tava perguntando pra minha filha, disse ela que sabe falar um pouco, né?
mas não sei se ela sabe bem direito. Ela me disse que aqui se fala como que é a cor, é Black Green, que quer dizer preto e verde, né? E eu vou usar ela agora. Ó, pega a tinta suja de um lado, aí eu venho puxando para esse lado. E aqui, subindo para cima, pegando com o sujo de fora, trazendo para dentro. Agora eu vou usar o verde oliva. E puxando para fora. Aqui também eu coloco o verde oliva. Com o sujo do pincel pro lado de fora, puxando para dentro. E eu vou fazer a sombra aqui só com preto. Ó, o sujo do pincel para baixo, subindo um pouco para cima. E aqui também, sujo do pincel para baixo, subindo para cima. E até um pouquinho, pegando a folha. Agora aqui, com muito pouco preto também, subo um pouco aqui no meio, para dar um pouquinho de profundidade aqui, nesse meio da folha. Agora, com o pincel sujo mesmo, com o preto, eu vou novamente com o Black Green. O sujo do pincel pro lado de fora da folha, trazendo para dentro. Agora, sujo do pincel para baixo, subindo para cima. E já vou pegar, já preencher isso aqui também, a parte que vai com Black Green. Ó, o sujo do pincel pro lado de cá e trazendo pra cá. É sempre o mesmo processo de pintar as outras folhas. Agora aqui eu coloco um pouco do verde oliva. E aqui também eu sujo pro lado de fora com o verde oliva, trazendo pra dentro. Aqui também o verde oliva pra cima, trazendo pra baixo. E agora aqui, pegando da beirada da folha, trazendo pra dentro.
Agora com o pincel sujo mesmo, eu vou passar o preto agora, aprofundar essa sombra. Aqui com o sujo pra cima. E agora virando pra baixo e trazendo no centro da folha. Aqui o sujo do pincel pra baixo, entrando um pouco pra dentro da folha. Agora aqui, o sujo virado pra baixo e puxando pra cá. Agora eu vou usar a cor Vanilla para dar um pouquinho iluminado nessas folhas. O sujo do pincel para cima. E puxo um pouquinho para os lados. Agora aqui de fora, trazendo para dentro. Aqui o sujo do pincel virado para cima, trazendo para baixo. Aqui pra cima também. Aqui eu ponho pra cima, trazendo um pouco mais pra dentro. E subo até a pontinha. Ó, o sujo do pincel virado pra cá. E vou dar umas iluminadinhas aqui, tipo com umas leves encostadinhas de pincel. Pra separar a folha. Agora aqui eu sujo, lado de fora. Trazendo um pouco pra dentro. Eu não me lembro se eu falei o pincel que eu tô usando, né? O mesmo, é o sempre, né? É o número 12, 456 Condor. Bom, essas folhas vai ficar mais escura mesmo. Aí eu faço umas mais claras, outras mais escuras. Agora essa já vai ser mais clara. Ó, o sujo do pincel tá de um lado, aí eu viro pra esse lado. E venho aqui. Puxando pra fora. Agora aqui desse lado, coloco pro lado de fora. E puxando pra dentro. Aqui essa outra, fazendo a mesma coisa. Essa folha tá por cima, né? Então essa eu faço aqui primeiro por baixo e ela tem que levar sombra. Agora aqui o sujo do pincel desse lado, eu viro pra cá.
E vou aqui trazendo pra beirada da folha. Já vou adiantando essa outra também. Ó, aqui eu suja pra baixo, subindo pra cima. Sempre o mesmo processo. Aqui tem um pedaço de uma folha. Agora eu coloco sujo pra baixo e vou subindo pra cima. E aqui, como tá por baixo da pétala, eu vou escurecer toda ela aqui. E agora aqui, um pouquinho de baixo pra dentro. Agora eu venho com a cor sépia outono. Aí no mesmo lado que eu coloquei o verde oliva, eu tô colocando o sépia outono. Aí atrás aqui, como ela tá pra trás, ela tem um pouquinho de sombra. Aqui também tem uma sombra. E aqui a profundidade do centro da folha. Aqui também, como tá por baixo da pétala, vai ter que ter uma sombrazinha com sépia outono. E aqui o sujo do pincel pra baixo, subindo pra cima. E aqui também de baixo pra cima. Agora eu vou pegar um pouquinho do preto. Por aqui um pouquinho mais de sombra. Aqui também. E aqui, do mesmo lado que colocou as outras cores, eu coloco preto. Nesta folha também. E um pouquinho de preto aqui embaixo para dar um pouquinho de sombra. Um pouquinho de preto aqui também nessa. Agora eu pego o verde pistache de um lado e coloco aqui e puxo pra cá. Agora de fora, trazendo pra dentro. Aqui também de um lado, eu coloco pra cima.
Aqui de fora, trazendo pra dentro. Agora aqui eu vou fazer a dobrinha aqui, eu vou pôr um pouco de tinta, só de lado do pincel, colocado pra cima, não pegando bem na beira lá, e venho encurvando e faço a dobrinha da folha. Agora aqui tá um pouquinho sujo aí no pincel, coloco pra cima e puxo pra baixo. Aqui também, de fora, trazendo pra dentro. Aqui também. Agora eu venho com a cor Vanilla novamente. Agora eu pego o sujo do pincel de um lado, coloco... Vou fazendo do mesmo jeito, né? Só que, às vezes, acrescentando mais algumas cores pra dar mais uma iluminadazinha na folha. Colocar aqui um pouquinho na dobra também. Um pouquinho aqui com sujo do pincel pra cima. E puxando pro lado. Aqui eu vou passar um pouquinho com a sujeirinha do pincel. Continuando só com a sujeira do pincel. Agora com a cor branco. Dá mais uma luz nessas folhas. Aqui com a cor vanilla eu vou dar mais uma iluminadazinha nessa folha. Pra ela ficar um pouquinho mais detalhada.
Bom, essas folhas daqui, eu vou usar aqui o Sépia Inverno. Aqui tem uma folha por baixo das pétalas da rosa. Aí já vou com o Sépia Inverno. Aqui ela tá pegando por baixo dessa outra. Aqui com o pincel sujo mesmo, eu vou usar o Black Gleam. Aqui eu volto novamente com o Sépia Inverno. Agora o Black Gleam, o sujo pra cima, trazendo pra baixo. Vou fazer uma sombra com o preto. Aqui com o sujo do pincel pra baixo, subindo pra cima. E aqui também fazendo uma sombra, porque ela tá por baixo da outra folha. E aqui também, porque tá por baixo da pétala da rosa, né? Vou pôr um pouco de preto nessa aqui também. Com o sujo do pincel pra baixo, subindo pra cima. E fazendo uma sombra aqui, porque ela tá por baixo da outra folha. Agora, com o pincel sujo mesmo, eu vou usar o Sépia Inverno. E agora aqui também o Sépia Inverno. Agora com o sujo pra lá pra cima, eu vou com o Black Gleam. E aqui de fora pra dentro. E aqui eu faço a pontinha da folha que tá dobrada. Agora eu vou fazer a sombra aqui com o preto. Aqui também. E aqui, onde tem a dobra da folha. Agora eu lavo meu pincel. Vou dar uma luz aqui com a cor Vanilla.
aqui o sujo do pincel de um lado, eu coloco pra cima. Sem iluminar muito. Agora de fora, trazendo pra dentro. Agora esse aqui, o sujo do pincel pra cima, trazendo pra baixo. Agora de fora, trazendo pra dentro. Agora aqui o sujo, virado pro lado de lá, e trazendo pra cá. Agora pra cima, trazendo pra dentro. Aqui, ó, de fora, trazendo pra dentro. Agora aqui eu coloco pra cima. E aqui, dando uma iluminada na dobra da folha. E aqui, como tá muito escuro, eu vou fazendo aquele tipo, aquela encostadinha de pincel. Pra separar ela da cor muito escura. Bom, essas folhas já estão prontas. Agora falta só um pouquinho mais de folha aqui. Deixa eu mudar minha câmera de lugar. Essa eu vou fazer umas cores aqui. Vou usar o Sépia Inverno. Já vou começando preenchendo todas elas, mas aí vocês podem seguir do mesmo jeito que foi feito de aquelas outras. Só que usando o Sépia Inverno aqui. Aqui eu já vou colocar a parte escura pra cima. E trazendo pra baixo. Aqui também pra cima, trazendo pra baixo. Bom, essa daqui, ao invés de usar o Black Green, eu vou usar o Verde Oliva.
O sujo do pincel para baixo, levando para cima. Agora o sujo para cima, trazendo para baixo. Sujo para cima, trazendo para baixo. Bom, essa folha aqui, ela vai ficar por baixo da outra. Então, a cor clara eu vou pôr desse lado. Vou usar um pouquinho de preto agora para sombra. O sujo do pincel para cima. Continuando sujo para cima. Trazer um pouquinho aqui para baixo, no centro da folha. Aqui também o sujo do pincel para cima, trazendo um pouquinho para baixo. Aqui também colocar uma sombra de preto. Aqui embaixo da rosa. E aqui no centro da folha também. Agora eu vou usar a cor Vanilla. Vou começar por aqui. Aqui eu sujo para baixo, subindo para cima. Aqui também para baixo, entrando para dentro. Agora eu sujo para esse lado, puxando para trás. E aqui, puxando para dentro. E aqui eu pego de um lado a tinta e coloco aqui. E faço a curvinha e fica a dobrinha. E aqui aquela leve encostadinha de pincel. Para poder separar a folha da cesta. Essa folha aqui também eu vou fazer ela escura. Vamos ver aqui. Eu vou pôr o verde oliva aqui pro lado de cima, trazendo pra dentro. E aqui eu sujo pra cima, trazendo pra baixo.
Já vou pegando sépia também. E fazendo o mesmo processo que eu fiz com o verde, só não cobrindo todo o verde. Agora o sépia, outono. Agora o verde, oliva. E o sépia, outono. Agora eu vou colocar um pouco de sépia inverno em algumas partinhas. Um pouquinho de preto para dar a sombra. Aqui vai ter que ter uma sombra aqui. Ela tá pegando um pouco por baixo do perfil. Aqui também uma sombra. Pronto. Pincel lavado. Agora o sujo do pincel de um lado. Eu coloco pra cima. E trazendo pra fora. Aqui também de fora pra dentro. Aqui, puxando pra trás. Aqui também, pegando a beirada da folha. E trazendo pra dentro. Aqui o sujo do pincel pra baixo. Subindo pra cima. E aqui um pouquinho. Trazendo pra dentro. Bom, agora tá bom aqui nessa parte. Vamos ver. Ai, bagunça. Vou pôr um pouquinho de branco também. Algumas partes. Dá um pouquinho de luz. Vou pôr um pouquinho aqui também.
Essa aqui, apesar das folhas ser mais escura, mas eu vou pôr um pouquinho do branco aqui. Aqui também. Aqui com o sujo pra baixo, entrando pra dentro. E aqui nessa também. Vou pôr um pouquinho aqui. E tá pronta as folhas. Depois só uns arabescos, um rabisquinho nelas, pra falar as nervuras. Aí já fica pronta.